O empresário José Geraldo Masseriol sempre foi muito querido pelos nanuquenses. O velório aconteceu na Câmara Municipal dos Vereadores de Nanuque. O corpo chegou do estado do Espírito Santo por volta das 10 horas da noite de quarta-feira. Os integrantes da Legião dos Vaqueiros prestaram as últimas homenagens. Por volta das 9 horas da manhã foi realizado o cortejo até o cemitério. Em respeito à memória do empresário, o comércio da cidade fechou as portas. Os amigos lamentaram a perda do empresário José Geraldo Masseriol com emoção.